Sabias que a natação é a capacidade do homem e de outros seres vivos de se deslocarem através de movimentos efetuados por meio líquido? Geralmente, sem ajuda artificial. A natação é uma atividade física que pode ser de maneira simultânea, útil e recreativa. As suas principais utilizações são recreativas, balneares, pesca, exercício e desporto. Como atividade recreativa, a natação é muito difundida. Muitos nadadores entram na água apenas para se divertir, tanto em piscinas artificiais como nos mares, lagos e rios. Embora os estilos de natação também sejam utilizados no lazer, é muito comum que os nadadores recreativos utilizem estilos menos técnicos, geralmente mantendo a cabeça fora da água. Existem 6 modalidades de natação: natação pura, polo aquático, saltos para água, natação de águas abertas, natação sincronizada, mergulho. Um dos benefícios importantes da natação é que a mesma não afeta as articulações, promove o relaxamento dos músculos e ajuda a aliviar a tensão muscular.